Oi, gente, que estou eu no Assassino Creed Origins. Tem uma missão aqui perto. Saiam do caminho. Vamos ver que missão que é. Missão é filósofo por acidente. Vou fazer ela. Oi, Smeizo nos aproxime. Quero. É, Vinastia. Defibi! Defibi! Medjay, graças aos deuses, eu não vejo um dos seus há muitas luas. Que problema a perturba, senhora? Meu filho, Defibi, o menino está louco, está sempre fugindo. Quer ser algum tipo de pensador? Que Sete o pegue. Ele foi procurar por uma caverna perto da praia. Já faz tempo, ele devia estar de volta. Se ele se perdeu, eu o acharei. Obrigada, Medjay. É isso aí, vamos achar o Tefib. Nessa área aqui. Mais uma praia. Parece ser aqui onde ela disse que Tefib está. As feridas dele sangraram na água. Parece que foi nadando. O sangue dá a volta ao redor do farol. Será? Esse crocodilo fez um dano no terrível, no Tefib, sei lá. O rastro de sangue leva a esta porta. Quem estava sangrando pode ter sido preso aqui. Tefib, sua mãe me mandou encontrá-lo. Bem, isso é bom. Senão eu teria te machucado. Com a minha mente. Eu duvido muito, rapaz. Tá. Me ajude a levantar. Oh. Eu estou me sentindo meio... tonto. Perdi muito sangue. É hora de levarmos você de volta para sua mãe. Ela ficará brava. Tudo bem. Vá na frente. Tenho força suficiente para sair. Mamãe enviou um guerreiro para me proteger. É, filósofos precisam de guardas. Ei, não sou o seu guarda. Estou ajudando a sua mãe. Seu brasão. O olho de Horus? É meu brasão de Medjay. Medjay? Ah, o velho reino. Eles não foram mortos pelos Ptolemaicos? Esqueceram de um. Você me deixaria escrever sua história? O último Medjay daria um conto fantástico. Bom, que tipo de história você iria contar, Tefib? Já sei. Uma fábula. Uma que humilharia até mesmo o Esopo. Ali, pega ele! Ele nos roubou! Você roubou deles? Defenda meu livre-arbítrio! Tenho que dar um jeito. Uou! Caramba! Se brincar aqui eu vou morrer. Nossa! Ô louco! De brincadeira? Pá!
posso acertá-lo! Pronto. Acho que foram todos eles. Quase morri. Tefibe, está escondendo mais alguma coisa sobre sua aventura? Como uma caixa de dracmas? Você me machuca, Medjay. Estou em busca de conhecimento. E de uma dracma ou duas. Mas nunca roubei. Parece que não há ninguém mais vindo, Tefibe. Volte para sua mãe e para seus estudos. Venha me ver quando quiser em Alexandria, Medjay. Eu serei um grande filósofo. Espere e verá. Eu mal posso esperar, Tefibe. Ó, sendo. É isso aí. Missão cumprida. Salvamos o Tefibe. E eu vou ficando por aqui. Tchau. Fui. Dá um like aí.